Observo mais o coração que sente. Começo pode ser final, final pode ser começo. A escolha de um sonho, claro que vai ter um preço. Já é rolê. E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui, fala com o Shinobis. E dessa vez, galera, eu tô aqui com uma C63 Biturbo tunada. A gente vai fazer um... Mano, vamos brincar com ela um pouco hoje, tentar fazer um pouco de drift aqui no Manage Drive. Eu nunca fiz nenhum vídeo fazendo drift no Manage Drive. Eu vou ser sincero pra vocês que eu não sei fazer drift e eu vou só me destruir aqui. Mas vamos ver o que vai acontecer. Eu brinquei um pouco no vídeo de ontem, se você não viu o vídeo de ontem, dá uma assistida lá que a gente brincou de fazer drift com ela, depois que tunou ela e, mano, foi legal o vídeo. E agora a gente vai tentar fazer... Mano, eu quero fazer essa curva aqui, descer de boa e fazer a curva lá embaixo, mano. Depois a gente vai aumentando os níveis, tá ligado? Bom, vamos lá, deixa eu ligar ela aqui. C63, galera, Biturbo AMG, toda tunada. Vamos ver se a gente consegue fazer um drift. Já vamos meter um drift aqui, ó, ó. Só pra começar o vídeo bem. Ó, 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 ó. Ai, ai. Tava bom demais, passei verdade. Mas só de cair de pé já vale um like, mano. Vai deixando aquele like pra fortalecer aí, hein. Vamos de novo, vamos de novo. C63 tá bonitona, mano. Vambora. Ah, não, velho. Ah, mano, peraí. Já sei o que tá acontecendo. É o pneu. É o pneu slick. Vamos tirar o pneu slick e vamos colocar um pneuzinho normal. O pneu tá segurando muito. Ela vai... Quando ela pega, que ela sai, que é pra gente controlar, ela pega a aderência e a gente baixa. Vamos pegar aqui um esportezinho mesmo. É o esporte? É o esporte. E na traseira, o esporte também. É o pneuzinho padrão, galera. Não vai ter muita aderência. É pneuzinho pra gente destruir mesmo. E aí, vambora. É, já tá saindo mais. Tá melhor. Ai. Ah, tô indo muito pra perto do bagulho, mano. Vai dar boa. Ai. Caraca. Mano, carro tração traseira é vida, né, galera? Meu Deus do céu. Não, velho. Esqueci de acelerar, velho. Nossa. Vamos de novo. Tô com dó da C63 já. Vocês não têm noção. Eu devia ter pego um Chevette pra fazer isso aqui. É mais fácil. Nossa. Ah, Shinobis. Vambora. Vai, deu de boa. Ai. Nossa. Ah, velho, quebrei a roda traseira, mano. Vamos de boa. Será que a primeira pessoa é mais fácil? Vambora. Vamos ver. Ó, salvei. Ai, não. Ai, velho. Ah, não, mano. Eu não acredito nisso. É muito difícil, galera. Vamos lá. Vai dar boa. Tô confiante. Não. Ah, velho, foi tão bonitinho, mano. Ah, mano, deu muito boa, velho. Saiu bonitinho. Ó, ele pega, entendeu? Ele para de sair, mano. Vamos lá. Opa. Começou mal já. Tava muito lerdo. Nossa. Vamos de novo. C63 tá boa, já vou trocar de carro, galera. Já vamos pegar outro carro pra tentar brincar. Nossa, tô muito perto do... Nossa. Tá difícil. Vamos lá, que vai dar boa. Ó. Não. Ah, caraca, rodamos. Mas foi quase. Vambora. Vamos tentar fazer aquela ali de baixo. Aproveitar que o carro tá inteiro ainda. Nossa. Não tá inteiro nada. Ele tá com a roda quebrada, agora que eu vi. Ai, caraca, tá difícil. Ó, cagada. Joga de ladinho. Ai. Ah, mano. Pô, tá difícil demais o negócio, velho. Caraca, mano. A gente consegue jogar de ladinho, consegue controlar e o carro se perde depois. Ó. Foi. Fizemos. Achei que o motor tava desligado, mas não tava. Ó, foi. Ai. Quase me perdi. Vamos tentar fazer aquela dali. Aquela dali é um pouquinho maior a curva, hein? Vamos ver. Vamos. Ah, batemos. Nossa, tava bom demais pra ser verdade, né? Bom, vamos de novo. Vamos lá. Tá dando certo. Tô aprendendo. É errando que você aprende. Vamos lá. Ó, já puxei. Ó, puxei muito antes. Vou rodar.
Não, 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 não. Ai, caraca. Já era o carro, ó. Destruímos. Bom, vamos de novo. 63 dá pra fazer drift, mano. Ó. Nossa senhora. Agora já era tudo. Nossa senhora. Destruímos o carro. Cara, muito bom esse 63 pra brincar de fazer drift. Eu liguei um nitro sem querer. Ó, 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 ó. Nossa, que cagada. Vamos tentar mudar essa câmera, deixar cinematográfico, que eu acho que se eu deixar cinematográfico o bagulho vai dar boa. É, tô vendo que deu boa. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tá, eu vou botar na câmera certa. Vamos dar um erro aqui. Ligar a luzinha, que a luzinha dá sorte. Tô muito rápido, tô muito rápido. Ai, ó, só vai, vai, nitro, me ajuda. Caraca, eu usei o nitro pra controlar o carro, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, peguei numa pedra. Caraca, velho. Achei que a gente tinha escapado, mano. Vamos, vamos de novo, vamos de novo. Vamos lá. Foi, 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 foi. Saiu, saiu, saiu. Ah, demais. Demais. Deu boa, deu boa. Salvamos pelo menos. Ai, ai. Nossa, que cagada. Eu bati até no microfone. Que cagada. Bom, vou fazer o seguinte, galera. Vou fazer uma CM3 de drift aqui. Vamos configurar ela aqui, ó. Eu acho que não. Vou pegar um carro de drift, vai. Se a gente tá se apanhando com a CM3, vamos ver que carro que a gente consegue fazer drift aqui, ó. Que carro que vai ter uma versão de drift? Será que a Mercedes-Benz tem uma versão de drift pra gente brincar? Deve ter, provavelmente. Polícia Drift aqui, ó. Vamos de Mercedesinha, outra Mercedes, né? O vídeo de hoje vai ser só Mercedes. Bonito esse traçado em LED aqui da C63, dessa facelift. Bonitona, olha. Olha. Nossa, eu vou apanhar aqui esse cara aqui. Olha. Olha isso. Nossa, é muito difícil. Vou pegar a C63 de volta. Tá parecendo que eu tô andando de carrinho de controle remoto. Não gostei não, cara. Parece que eu tô andando de carrinho de controle remoto. V8 Supercharger aí, mas parece que eu tô andando de carrinho de controle... Tem essa Demon de drift, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, ó. Drift aqui, ó. A gente precisa pegar um carro pra treinar, né, galera? Não adianta eu pegar aquela C63 lá, que eu vou acabar destruindo ela sempre, né? Olha, um carrinho de teste aí, ó. Ótimo. Cheio de ferro, que é pra testar mesmo. Vamos ver. Não tá saindo. Não... Ai, cara. Puxa o freio de mão, filho. É, ele não é muito bom, não. A C63 sai mais de traseira. Esse daqui já não sai tanto, não. Demora muito pra ele sair, ó. Tem que puxar muito. Ou ele não é tão forte, né? Ou ele é o fraquinho. Talvez a gente pegue o versão... Vamos ver se eu puxar o freio de mão aqui agora. Ele vai? É, eu gostei mais da C63, galera. C63 é mais fácil, hein? Pode sair de traseira. Ó, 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 ó. Ó, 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 ó. Ai, meu Deus, eu bati. Ah, ele é feito pra bater, ainda bem, viu? Só. Olha só. Mas deu pra fazer, mano. Deu pra fazer. Dá pra fazer também com esse daqui. Ó. Só puxar o freio de mão. Puxar o freio de mão pra sair com ele. Vou tentar fazer aquela lá que eu não consegui com a C. Vamos ver como é que... Tô muito rápido, eu acho. Vamos ver se vai. Ai, caraca. Nossa. O carro que é pra isso, eu acabo batendo, mano. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Puxa o freio de mão, acelera. Mantém, mantém a aceleração. Aê, moleque. Ah, tô ficando profissional já. Vamos ver se a gente consegue fazer aquela lá de baixo. Vamos lá, vamos lá. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Acelera, vai, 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 vai. Ah, eu rodei. Rodei. Ah, não acredito, mano. Acho que eu ia conseguir. Nossa. Ah, tá bom, só perdeu uma roda só. Nada demais. Tinha que fazer essa de cima aqui, ó. A gente tem que fazer ela. Mas ela vai ser quando ficar mais fácil aqui.
Aqui já é uma curva bem grande, eu já tô me estabacando já aqui. Tá difícil isso daqui, hein? Vamos ver se vai agora. Não saiu, não saiu, não saiu. Nossa. Estrago que eu fiz no carro. Deixa eu arrancar esse capô aqui pra gente ver o motor que tá aqui embaixo. É um supercharger, mas eu não sei se é V6 ou... Ih, quebrei tudo. Um V8. Não é um motorzinho fraco, não. Mas a C saía mais, entendeu? O carro desligou. Tem que controlar a aceleração. Tem que controlar a aceleração. Entrou. Se eu tivesse no controle, seria mais fácil que eu pisava na embreagem e ficava mais fácil. Aí. Ah, velho, entrou a pedra no carro. Foi quase. Acendi a luz. Diz a lenda que a luz faz mais downforce. Nossa. Ó, cagado. Vou pegar a C, galera. Eu gostei de brincar com a C. A C tá melhor pra fazer drift. Deixa eu ver o que mais nós temos aqui que dá pra fazer um carro de drift. Só acelerar e virar. Ele faz sozinho. Puxa o freio de mão só. Ó. Tenta sair aqui, vamos ver. Puxa, vai. Tentar fazer aquela curva lá que deu ruim. Vamos ver. O ângulo de curva desse carro é muito louco, é muito bom. Ah, mano, a traseira saiu mais, doido. Mas dá, mano, mas dá. Esse carro aqui é mais fácil do que os outros. É um carro de drift, né? Saímos. Eu acho que com esse carro aqui, galera, dá pra gente fazer tudo, mano. O que quiser, mano, porque é muito fácil. Vamos lá. Ó. Vamos acelerar aqui, puxar aqui. Ó. Ai, caraca, cagada. Ai. Caraca. Eita, capotamos. Nossa. Já era, mano. Dá pra desvirar o carro aqui e continuar andando, né? Se fosse num campeonato, nós desviraria o carro e continuaria andando. Então vou fazer isso mesmo. Vambora. Vamos ver se ele vai fazer isso daqui agora, hein? Vamos na fé. Ai, rodei. Ah, mano, que cagada. Bom, deixa eu fazer um negócio, galera. Vou fazer assim, ó, F8 pra encerrar o vídeo aí. Vamos tentar fazer aqui de cima aqui, ó. Pro bagulho ser louco. Nossa senhora. O carro tá desligado, vambora. Vamos ver se vai dar bom. Vai começar aqui já. Ih, a traseira tá muito rápida. Ai, caraca, deixa eu dar um Ctrl R aqui. Tá, não podemos acelerar tanto. Vamos tentar. Foi. Só que não foi como eu queria. Vamos ver se agora vai aqui. Ah, saí. Não, vamos tentar fazer, mano. Essa curva ali é animal, velho. A C eu fiz, mano. No vídeo passado com a C eu consegui fazer. Passei de novo, tô muito rápido. Ah, caraca, é muito difícil, mano. É difícil, mano. Não é fácil, não. Vou falar pra vocês que não é fácil, vamos ver. Traseira passou, bati. Mais um tapinha não dói, não tem problema. Não tá puxando nada do carro ainda. É difícil, essa daqui é mais difícil, mano. Essa daqui é bem mais difícil. Não sei como é que eu vou fazer não, mano. Porque a dali de trás é muito difícil. Vamos ver se essa daqui a gente consegue fazer, ó. Ah, não, velho. Ah, eu acelerei muito, mano. Vou tentar fazer ela de novo, vou voltar ali pra cima. Porque essa daqui é muito louca, mano. Essa daqui é muito louca, vamos ver. Isso aqui você tem que puxar um pouquinho antes de entrar nela. Aqui já, ó. Pra já entrar. Ah, caraca, destruiu o carro. Não sei se dá pra fazer nessa daqui não, mano. Tá aí. Porque a gente vai entrar nela aqui, ó. Tem que fazer muito perto da beira aqui. Acho que dá sim. Você vai ter que fazer bem perto aqui.
fazer assim. Ai, quase, mano. Caraca, quase. Vamos lá, velocidadezinha. Não. A traseira tá indo muito, mano. Ai, caraca, velho. Foi quase, mano. Caraca, mano. Vamos fazer ali. Vamos fazer ali embaixo. Tamo batido, mas dá pra andar ainda. Vamos ver se dá pra fazer essa daqui. Vamos lá. Essa daqui a gente já fez inúmeras vezes. Tamo só um pouquinho mais rápido. Nossa. Bom, galera. Pra encerrar o vídeo, vamos descer. Vamos encerrar o vídeo de C63, que é o carro que a gente começou hoje tudo. E tava muito louco. Tem uma versão drift dela aqui, se não me engano. Race Drag Drift aqui, ó. Nossa, toda batida, velho. Essa mesmo, vamos com essa ser toda batida de drift aqui mesmo. Nossa, toda batida mesmo. Nossa senhora, eu devia ter pego a nossa ser. Nossa senhora, já bati tudo já. Meu Deus do céu. Não, ela anda, o importante é ela andar. Se ela andar, a gente vai continuar com ela. Só um pouquinho batida, nem tá... Nossa, quebrei a roda. Nossa. Ela só tá um pouquinho batida só. Não... Nossa, já era. E ela não tá biturbo, tá? Ela tá original, pelo ROM. É, deu pra fazer, deu pra fazer. Nossa. Ah, não deu, galera. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Mano, foi muito louco. Tentamos fazer drift aí, deu errado pra caramba. E eu nem tentei ser com a Ferrari, né? A gente podia ter pegado uma Ferrari fazer drift, né? Por que não, né? Por que não fazer drift de Ferrari? Ela sai de trás. Ih, deixa eu desligar isso aqui. E bati. Nossa, a Ferrari, você bateu, ela já não anda mais. Nossa senhora, velho. Mas é isso, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, aquele comentário aí. Se inscreva no canal, você que não foi inscrito ainda. Tamo junto, é nóis e... Fui, galera. Ah, velho, tava tão legal, mano. Aí, já era.